Thank you.
velho. Caraca, que susto. Nossa, velho. Que susto que a tartaruga me deu. Era uma tartaruga, galera. Mas ela deu uma barbatanada assim. Pensei que era um tubarão, moleque. Peguei a onda e fiz a onda até a areia. Cara, pegar onde é muito boa hoje. Tá bem pequenininho, mas aqui é muito raso, tá tipo na canela, mas o perigo de você se esborrachar no chão com a cara é muito grande. Vou tentar pegar mais uma e vou embora, galera. Mas hoje tá bem legal e a corrente, só que a correnteza tá muito forte. Agora vocês estão me vendo melhor? Vamos lá, vamos tentar pegar mais uma só. Vou tentar pegar uma com vocês na minha boquinha. Thank you.